vocês? Dia 24 de junho é o dia de São João e nos meses de junho e julho são feitas as tradicionais festas caipiras. Então, para entrar ainda mais no clima dessa festa tão divertida, no vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer essas lindas vias decoradas com bandeirinhas e fogueira. Essa é uma decoração super colorida que com certeza vai deixar você ainda mais linda para comemorar essa festa tão alegre e divertida. Então, vem comigo conferir o passo a passo. Para começar a nossa decoração de festa junina, eu vou esmaltar todas as unhas com esse esmalte azul escuro. Esse azul ele tem um tom meio cintilante, então vai deixar as unhas bem bonitas. A minha esmaltação já está pronta, eu esperei o esmalte secar um pouquinho para estar iniciando a decoração. Então agora eu vou fazer a cordinha que segura as bandeirinhas. Para fazer essa cordinha, eu vou estar usando esse pincel longo fino, que é ótimo para fazer traços longos, que são as linhas, e a tinta de tecido branca. Essa cordinha eu vou fazer de forma aleatória em todas as unhas, menos nessa unha do dedo do meio. Fazendo as bandeirinhas, eu vou usar as tintas de tecido coloridas e o mesmo pincel longo fino. Aqui na unha do dedo anelar eu vou fazer duas bandeirinhas, começando pela vermelha. Então essa primeira bandeirinha eu vou desenhar um triângulo de cabeça para baixo. E aqui do lado dessa bandeirinha vermelha, eu vou fazer uma bandeirinha verde com duas pontas, como se fosse dois triângulos juntos. Depois é só repetir esse mesmo procedimento nas outras unhas. Assim você pode estar intercalando o formato das bandeirinhas e também as cores. Assim as bandeirinhas vão ficar bem coloridas e divertidas. Na unha do dedo do meio eu vou desenhar a fogueira. Então, para fazer a fogueira, aqui nesse pedacinho de papel eu vou misturar um pouquinho desse marrom escuro. E um pouco do branco para deixar um marronzinho um pouco mais claro. O tom do marrom vai ficar assim, um pouquinho mais claro. Então, com esse pincelzinho longo fino, eu vou fazer 5 risquinhos aqui na ponta da unha para ser a madeira. Primeiro eu vou iniciar fazendo o risquinho um pouco mais fino, só para fazer a marcação de onde vai ficar a fogueira. Com a marcação pronta, eu vou engrossando essas linhas até ficar com formato de madeira.
na pontinha das madeiras eu vou passar um pouquinho da tinta bege. E com a tinta marrom escuro eu vou fazer alguns detalhes aqui nessas madeiras para dar aquele aspecto de tronco de árvore. Para estar fazendo o fogo da fogueira, eu vou estar usando as tintas de tecido vermelho, laranja, amarelo e esse pincelzinho longo fino. Primeiro eu vou começar desenhando o formato do fogo, pegando boa parte aqui debaixo das madeiras. Depois eu preencho toda a parte do meio com a tinta vermelha. Com o laranja, eu vou misturar ele um pouco aqui no meio do vermelho, dando leve puxadinha pra cima assim com o pincel. Puxa aqui do lado também um pouquinho para dar aquele efeito das labaredas da fogueira. Aqui na parte de cima. E finalizo com o amarelo para dar aquela destacada na fogueira. Para dar mais destaque na decoração, usando a tinta branca e esse pincelzinho fino número 01, eu vou fazer algumas bolinhas aqui na parte de cima das bandeirinhas e aqui na parte de cima da fogueira. Essas bolinhas brancas que eu vou fazer, elas vão representar as estrelinhas no céu. Toda a decoração pronta, eu vou finalizar passando uma camada de extra brilho em todas as unhas. Assim o extra brilho vai proteger a decoração e vai fazê-la durar muito mais tempo. Agora é só finalizar com a limpeza e pronto, as unhas já estão lindas e decoradas. De hoje, essa decoração é super divertida, então decore suas unhas e arrase na festa de São João. Eu tenho certeza que você vai ficar ainda mais linda. Então, se você gostou, deixe seu comentário aqui nesse vídeo e também compartilhe. Isso ajuda muito e incentiva com certeza a criação de novos vídeos. Então, muito obrigado pela sua companhia, um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.